Impossível. Não posso levar mais nada. Espero que possa salvá-los. Lara, você conseguiu! O escudo do Criador da Era. Ele... O que foi? É o ritual. Sacrifique a trama? Não. Trama, não. Destino. E sacrifício também pode ser criação. A interpretação tradicional é: todos criamos destino. É como eu pensei. Olha, esse símbolo. Ancestrais. Mas isso não criaria impostores? Sim. É o que o Amaru quer. Prova de que todos podem criar destino. Não só os descendentes do primeiro imperador. Tem razão. Ninguém pode ver isso. Essa verdade abalaria a fé da Unurato. Colocaria em risco a rebelião inteira. Isso só faria o Amaru acreditar mais ainda que ele é o escolhido para recriar o mundo. Lara, temos que destruí-lo. Deve ter um outro jeito. Mas a verdade não seria segredo para sempre. Você tem razão. Juntas, então. Como irmãs. Juntas. Apesar do resultado, você mostrou coragem recuperando o escudo. Eu ganhei esse arco quando entrei para os Desprovidos. Nunca dei um passo para trás na luta. Esse é o nosso único juramento. Você não deu um passo para trás nessa luta, Lara. Você tem o coração de uma desprovida. E seria uma honra que você ficasse com o arco. Corianka, eu... A honra é toda minha. Obrigada. Esse é o escudo? Eu nem vou perguntar por que jogaram ele no fogo. Só agradeço que você voltou. De novo. Olá. Já falei, não brinque com isso. O que é? Veja meu novo troféu. Já foi a posse mais valiosa de Amaru. Ele a usava em uma corda em volta do pescoço para que ficasse sempre perto do seu coração. Mas você descobriu como roubá-la. Precisava ser feito. Sabe o que é isto? Um disco de cifras. Uma mensagem criptografada. Sim. E se Amaru se deu o trabalho de codificar uma mensagem, nós precisamos decifrar o que é. Vou tentar. Talvez o código leve ao lar do submundo inundado. Na Cruz Maia, a água vem do sul, e o sul está associado à cor amarela. Estrada, montanha, céu, leste. Parece promissor. Alinhar os símbolos aponta para um local provável. Você reconhece isso aqui? Estrada da montanha, do céu, montanha leste. Sim. Durante sua juventude, Amaru e sua família viviam próximos à base da montanha oriental. Então, ele deve conhecer bem a área. O que torna o local perfeito para que ele esconda algo importante. Eu te aviso se achar algo. Estarei aguardando. Se puder ajudar meus companheiros, ficaria agradecido.
Yanabete, tu lacal yanin de Picopo abajo. Bastan! Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Bom dia. Olha o que tenho pra você. Tenho certeza de que achará isso útil. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Os deuses ajudam a nós dois. Tenho certeza de que achará isso útil. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Os deuses ajudam a nós dois. Tenho certeza de que achará isso útil. Os deuses ajudam a nós dois. Tenho certeza de que achará isso útil. Sempre estou pronto para negociar. Walkila leuishkanan de kanon.
Tilekashil balcheo, kaulat letunicho, tumenhach taitak. Jan Chahik in Ishki. Thank you.
Chambelin, Chambelin. Ay, la bella naca huicho. Y tú no, le tú lo tu cata, ti le cash el balcho. Vino lugo le cal, tu yo colobo. Ve, ya vas. Thank you.
Com licença. Sim. Estava pensando, você já vive aqui há muito tempo? Minha vida toda, o que já é muito tempo. Então deve ter conhecido o Amaru quando ele era jovem. Se eu conheci o Amaru? Sim, certamente. E o irmão dele também. O Amaru era o mais velho, mais calado, mais estudioso. Os dois garotos tinham uma paixão pelo desconhecido, por descobrir o mundo.
Mas enquanto Sairi era o explorador, o aventureiro, Amaru era o acadêmico. Juntos eles formavam uma equipe magnífica, um motivando o outro a voar mais alto. Então se davam bem? Eram inseparáveis. Irmãos sempre brigam de vez em quando, mas esses dois resolviam as desavenças em questão de minutos, o que fortalecia ainda mais o laço que eles tinham. E quanto aos outros? Ninguém podia chegar perto. Era a brincadeira deles, com os segredos que só eles sabiam. Tinham um esconderijo secreto, um código particular, essas coisas. Esconderijo? Sim, eles chegavam lá escalando. Desculpa, faz muito tempo. Como era o nome? A Estrada do Céu? É isso, a Estrada do Céu. Eu gostaria de seguir pelo mesmo caminho. Tem alguma ideia por onde posso ir? Não sei se percebeu, mas você tá na base de uma montanha. Pode começar a escalar. Thank you.
Jalele Kuchil Tsone Mashanu Kabetalti Lepiskinov Kutalobo. Sunak Lechomakobo? Mishbekin Hachku Satalob Tulakali. Matu Jabil Kinsili. Hachak Uts Tutanov Uchipa. Pisha Uchema Tuchaik Atah Kabaktiku. Patanol Kanani Gueye. Taglekenu Het Samaru Tsoku Pistale. Hachak Bak. Lamaru, a walker journal, the wall wall, suk, mansike, Yanmasho hotek, Lekatu dilahe, hob, u, Mishnu Pachtalin Walik. Leola Tristabon, we get. Hila Wilesh, Telo, Telo, Gimesesh, Leis Chok, es bajo. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Não tenho espaço suficiente para isso. Thank you.
Não é à toa que Amaru protegeu também o lugar. É a tumba de Sairi. Tem uma inscrição aqui em latim? Não hesitarei nunca mais. Me pergunto o que isso quer dizer. Ah, achei uma chave. Tá bom, agora o vermelho ao norte. Dançante, árvore, água, 9. Significa muitas. Água dançante próxima a muitas árvores. Acho que sei o que isso descreve. Descobriu alguma coisa interessante? O que sabe sobre a água dançante próxima às muitas árvores? Mas que nome poético. Esse é o antigo sistema de irrigação. Não tenho espaço suficiente para isso. Que lindo!